jogando. Você vai tirar foto, quem quiser tirar foto com a gente, todo mundo aí. Quem vai tirar foto com todo mundo aqui, vem pra cá. Irmãos, meu amor! Vamos fazer a minissérie aqui. Bora, vamos juntar todo mundo. Depois os irmãos biólogos vão estar lá em cima, ali naquele backdrop, tirando foto com todo mundo. Vamos juntar a piazada toda aqui. Já sabe, minha foto tem som, né? Eu tô latindo aqui.